Pra começar, vou mostrar o que motiva nós. Aí, ó, tá tomando uma Heineken, uma originalzinha. Como é que é? Eduardo? Original. Aí, ó. Eduardo Lajeado, ó. Da terra que não pode tomar água. Por isso tá tomando cerveja? Se tu ir lá na manhã, tu vai apanhar, não vai lá. É o perdido, cara. É onde ele vai, é perdição, não acerta, né? Você tá doido? Esse aí não tem jeito, né? Tá. Tem não, não. É nóis então, Eduardo, é guri. Um abraço aí. É o guri, ó. Você tá doido, meus amigos? Que dia mais abençoado foi esse, hein? Entendeu a viajada? Limpinho, limpinho o dia todo. Tu é doido. Deu pra dar bastante risada. Aí, que lua, hein? Deu um sol pra cada um, né? De cada aquele. Você tá doido. Chaves vai descarregar no Curitiba, eu vou lá pro PG. Descarregar lá e depois voltar correndo pra Curitiba. Amanhã de manhã cedo tem que resolver os bagulhos desse caminhão. Você tá doido. É uma pena. Abençoa, que vai abençoar todos que querem, porque eu sei por mim. Eu, como eu venho de uma família que ninguém era caminhoneiro, ninguém, eu sou o único caminhoneiro da família. Então, digamos assim, ó, eu acreditei em mim. Primeiro a gente tem que acreditar, né, no cara mesmo, e ter fé e acreditar em Deus, Nossa Senhorinha, que dá tudo certo, e ter paciência, né? As coisas é tudo no tempo, não é no nosso tempo. A gente acha as coisas tem que ser quando a gente quer que aconteça. Não, não é quando a gente quer. Porque quando a gente, quando é, acontece no tempo que a gente quer, quando o cara tenta fazer um troço forçado, aí não dá certo. Então tem que ser no tempo de Deus. O cara tem que ter paciência. Esperar. Difícil é, não é fácil. Mas não pode desistir. Porque o cara viver isso aqui é o. É, olha, não tem palavra pra descrever o prazer, a satisfação que é o cara viver isso aqui. Fazer uma viajada com os parceiros, ó. Ó, minha morreu em Chaves. Não combinemos nem nada. Tava no 68, ele chegou lá. Aí eu esperei ele almoçar e nós viemos junto de boinha, viajando, pá. E pro cara viver isso aqui, o cara não pode desistir nunca. Não pode desistir. Eu já tentei desistir, mas olha, não vale a pena, porque isso aqui é uma satisfação maior no mundo. Não tem, não tem. Não
tem outra coisa assim que o cara possa fazer que seja mais satisfatório que isso aqui. Então não desista. Se esse é o sonho, teu sonho, o sonho de qualquer um, é que nem eu digo, que nem eu falo, que nem eu falava nos vídeos anteriores, nos outros vídeos que eu fazia. Ah, se na tua cidade não tem oportunidade, não tem emprego, mas tu conhece um amigo teu, digamos assim, ah, que é lá da outra cidade, e ele trabalha de caminhoneiro na tua cidade. Se tiver oportunidade, filho, mete as caras e vai embora. Ah, mas não vou ter lugar pra morar, não vou ter onde ficar. Eu não tô tendo onde ficar? Digamos assim, eu fico no caminhão aqui. Entendeu? Agora eu tô conseguindo ir pra casa, mas quando eu tô em Curitiba, eu fico no caminhão, filho. Porque é melhor o cara ficar dentro do caminhão. Então, o cara passa dificuldade, mas é prazer do cara. É pelo sonho do cara, então vale muito a pena. Vale muito a pena mesmo. E nunca desistir, sempre acreditar em Deus, Nossa Senhorinha, botar ele na frente sempre que dá tudo certo. Ter muita fé. Ter fé que vai dar tudo certo, meus amigos. Vamos dar, né? Tô só por carregar amanhã, tomara que saia carrada no Criciúma. Aí vai dar. Vai dar lindo. Você tá doido. Fala, meus amigos! Estamos aí, ó, no Jatalelé. Vim buscar o Iveco aqui do Ricardo. Que tava aqui pra arrumar o baú. Arrumar as portas do baú lá atrás. Você tá doido? Aí viemos aqui buscar o carrão. Pra levar pro pátio. Agora vamos encarar uma filinha na serra, né? A filinha básica. Olha o gorila. Aí eu ia carregar hoje pra Criciúma, mas não deu certo a carrada. Aí vou carregar só amanhã. Carregar amanhã pra Bragança daí. Saí domingo de tardezinho, bem de boa de tarde. Bem suavão. Cortei uma viajada. É o escurinho, não tem o que fazer. Tem pressão de vegão aqui. Você tá doido. Pressão zuda. Me ofereceu esse velho com ele. Falei, não. Apareceu, quer pegar o Iveco? Eu falei, não, eu passo aí do Vengo só quando eu for pra carreta, né? Eu pego o Iveco daí, carreta, porque não vai rolar, né? Não vai rolar. Mas é um caminhãozão, né? Mas eu nunca na vida que eu troco o BM por esse aqui. Pode ser automático, pode ser tudo, mas olha. O BM é o BM, né, meus amigos? Fazer. Eita carro doido, você tá maluco? Bora lá fazer o carregamento, carregar e tem que dar um grau ali, né? Tem que dar um grau dos guri nele. Ele carregar agora é 7h45. O cara pediu pra estar até umas 8 horas ali. Vou ficar umas 8 horas ali de boa. Aí. Depois eu vou lá pro pátio lá pra lavar o caminhão. Passar uma água, as rodas e cabine estão limpas, só o chassi ali que tá sujo. Eu peguei aquele barro vermelho lá da Fernandias. Aí tá vermelho ali o chassi, coisa nada. Eu vou bater uma água ali com um produtinho pra deixar zerinho. E depois dar uma polida nas rodas e no tanque e no perfil pra amanhã botar pra desfilar, né? Amanhã vai dar bonito. Vou sair com os guris, vou sair com o Xande, vai pro Rio, o Chaves. Não, o Xande vai pra BH, o Chaves pro Rio e eu ia pro Rio. Eu vou ir junto com os três. Eu acho que é só eles que vão viajar. Aí
Aí vamos botar pra desfilar os carrão na avenida, na Tia Regis, de dia. Só pra ver o circo pegar fogo. Você tá doido. Ai, ai, ai. Aí eu arrumei tudo o caminhão ontem ali, os negocinhos ali do caninho do coletor. Do coletor não, do. Esqueci, não. De manhã cedo é foda, cara, se lembrar também, né? E ó a lua. Eita lua velha! Tem um sol pra cada um. Vamos dar. Agora nós estamos online no peixezinho, ó. Botei um peixezinho novo, tá funcionando 100%. Agora quando vê nós é só. Só chamar no 13 e tudo certo. Eu comprei o PTT lá no 68, era só o PTT mesmo. Nossa, agora por tesão, rádio. Meu Deus. Ficou bom. 0-0.